peço que deixe o seu amigo no chão. Ah, ele tá, tá bem. Ô, parceiro, ele tá com vem cá. Um capuz ali. Sabe tirar o capuz dele? Aí. Tirei. E aí, como que tá? A gente tem suprimentos. A gente tem suprimentos. Eu vou pegar um carro ali, chamar um carro e vocês vão com ele, beleza? Beleza. Beleza. Vontade de dar um mundo pobre na esquina. Não, vamos pegar o helicóptero e sair vazando. A gravação tá bugando, cara. Buguei. Tive que sair. Ah, travou tudo, eu tive que fechar, travou. Vai com o pelos de novo, Eu sou bom, Fer. Tô aqui. Ah, tá muito ruim isso aqui. Tá travando muito. Não sei por que tá travando assim. Cadê o Pedro? Vou fechar aqui, vou sair aqui. Vou aproveitar você, é a minha deixa. Até mais, rapaz. Valeu.